E aí galerinha, beleza? Você não buscar mais um vídeo do canal IgorBR01. E bom galera, mano, lembra aquele vídeo lá que eu postei lá falando que eu ia acabar com o canal? Então galera, decidi mudar de ideia, não vou acabar com o canal coisa nenhuma. Mas só que o segundo canal, ele tá aí, beleza? Então vocês vão lá, se inscrevam, né? Meta até outubro de 10 inscritos. Mas galera, hoje eu vou estar ensinando vocês a fazer um amplificador de som para o seu celular, galera. Sim, aí o que esse amplificador vai fazer? Ele vai amplificar o som do celular. Ou seja, vai aumentar o som do celular, mesmo que o volume do seu celular esteja no máximo. Então, é isso. Aperte os cintos e bora nessa. Vamos nessa, maluco. E bom galera, hoje eu tô aqui, né? Mano, eu tô gravando aqui com o meu notebook. Talvez ficar ruim a imagem, mas é a única câmera que eu tenho para gravar, né? Mano, como eu disse, a gente vai precisar do papel toalha, da tesoura ou estilete, ou faca, né? Essa faca é bom usar. E do seu celular, ou do celular que você quer usar. Bom, muito simples. Eu vou tirar aqui a capinha do meu, porque vai ficar melhor. Então eu já volto. Bom galera, beleza, já voltei aqui, mano. Meu celular tá aqui, olha. Já tá aqui. E agora galera, o que a gente vai ter que fazer? A gente vai colocar o rolinho, né? Aqui. E ó, a gente vai pegar a caneta, né mano? Deixa eu só... A gente vai colocar a caneta. Deixa eu colocar a caneta aqui. Então, a gente vai pegar a caneta, vamos destampar ela e marcar o celular aqui desse jeito, assim, olha. Igual eu tô fazendo aqui com o meu, né? Eu vou marcar aqui o meu, já volto. Bom, galera, é o seguinte, eu já marquei aqui já, né? Vocês podem ver, eu já marquei, olha. Tá aqui, meu celular aqui nisso mesmo. E galera, agora a gente vai cortar. Pra isso a gente vai ter que fazer um furo, certo? Né? Pra colocar lá. Assim, ó. Isso é até meio difícil pra não afundar. Mas você vai, olha, com bastante cuidado e ó. Faz o furo igual eu tô fazendo aqui, ó. Só toma cuidado, mano, pelo amor de Deus, pra não furar o outro lado. Porque se você furar o outro lado, mano, aí vai ficar tenso esse negócio. Você tem que pegar outro rolo. Ou então você faz com esse aqui mesmo, que vocês vão entrar do outro lado. Porém, não vai ter a mesma qualidade que vai ter com o outro normal, né? Meu Deus. Vamos lá, vamos cortando. Com bastante cuidado, vamos cortando com bastante cuidado. Vamos cuidar também para não perder o dedo aqui. Pronto. Eu tô quase terminando o meu. Não vai ter problema se ficar com um buraco deformado, não vai ter problema mas só que se o telefone couber lá dentro, tá bom. Então se ele não couber, você faz maior. Se ele fica com o meu coube, né? Não entrou direitinho. Assim. E bom galera, como é que você vai fazer? Você vai basicamente ligar o celular. Vai escolher uma música. Eu já escolhi minha música. Cadê minha música? Não tá aqui. Eu vou escolher a música aqui. Ó, eu já escolhi a música aqui. Aí agora eu vou fazer ela tocar com o volume máximo, porém não vai estar dentro da caixinha. Ó, vou falar com o volume máximo. Prontinho, eu liguei a música. Agora eu vou colocar ela aqui dentro da caixinha. Olha, tá vendo aqui? Aqui, olha, é onde sai o áudio do meu telefone. Eu vou colocar ele virado pra baixo, assim, igual eu tô fazendo, ó. Eu vou colocar a música agora. Vamos ver. Olha só, agora tá com a caixinha, né?
Olha. Pode deixar tocando. Como vocês podem ver, galera, ela funcionou muito bem, galera. Vocês podem ver que teve Vocês podem ver que tem uma grande diferença. Tem uma grande diferença mesmo, galera. Mano, porque olha, velho, tocou. Eu quase não consegui falar. Eu acho que vocês já me ouviram porque eu tô com o microfone aqui. Eu tô com o microfone. E, mano, se você acha que o volume ainda não tá bom, sabe o que você vai fazer? Você pega 2 copinhos descartáveis, faz um buraco com esse tamanho aqui e enfia os copinhos descartáveis, depois passa cola quente e toca que ele fica bem mais alto. Eu só não fiz porque eu tô sem... Caralho, quase. Eu só não fiz porque eu tô sem copo descartável aqui, ó. Eu tô sem copo descartável aqui. Mas só que eu não fiz porque eu tô com copo descartável, mas só que você pode fazer. E você não vai impedir, você pode fazer. Então, galera, eu só quero falar aqui, ó. Foi isso. Se você gostou do vídeo, mano, se inscreve no canal, dá like. Like pelo Homer. Dá like aí, mano. Se inscreve no nosso canal. Curta nas redes sociais, que eu vou estar deixando o link aí na descrição. Que é a página no Facebook. E é isso, mano. Dê like, favorito, se inscreva no canal, mano. Ajuda. Estamos quase batendo 70 inscritos. E desculpa aí, galera, pela falta de vídeo. Mas é isso. Muito obrigado aí mesmo. Muito obrigado aí mesmo a todos que assistiram esse vídeo. Um grande abraço. Fiquem bem. Falou. Yeah! Lembrando também, galera, que eu vou estar pedindo pra vocês, nunca pedindo pra vocês, para vocês estarem se inscrevendo no nosso canal. Vou estar deixando o link do meu canal primário aí na descrição. Se vão lá, se inscrevam, galera, por favor. Eu peço por favor mesmo, vocês vão lá, galera, não custa nada. É de graça, mano, é de graça, velho. Quando é de graça, tem que aproveitar. Então é isso, muito obrigado aí. E falou, até o próximo vídeo. Isn't it a little light? Shouldn't you